bem irado, né? Meio de calor, mas... Que estranho, o que dele parece tranquilo demais. Vamos apenas observar com tranquilidade. Afinal, essa é a primeira vez que vejo o Sr. Goku nesta forma. Hora de apreciarmos o que está por vir. Pegou de raspão, mas agora os golpes do Goku começaram a surtir efeito contra ele. Quando estava como Super Saiyajin Buu, não surtiu. Esses movimentos. É impressionante, eles não parecem em nada com os movimentos do meu pai. Ele não passou mais rápido. Eu não consegui sentir ele quando partiu para atacar. Não tem como prever esses movimentos. Sim, o mesmo vale para quando se esquiva. Mas o que está acontecendo? Estou vendo com meus próprios olhos, mas seus movimentos estão parecendo mentira. O que aconteceu com você, Kakaroto? Quando desistir, Son Goku, aceite de uma vez a sua derrota! Isso não é normal, é fora do comum. A velocidade da reação, a precisão dos movimentos. O que será que deu agora no Goku?